Pessoal, não consegui gravar quase nada do que eu fiz agora de manhã. Poucos takes aí, vocês viram. Tava cobrindo aqui o abrigo, porque não trouxe tarp. E tá na iminência de uma chuvarada. Então, resolvi cobrir. Já pronto aí praticamente. Pouquinha coisa só pra dar uns detalhes. Então resolvi deixar essa parte aí, que é uma parte mais demorada de fazer, e como eu não tenho muito tempo, resolvi não mostrar ela. Mas tá aí o abrigo coberto agora. Cortei um pouco aí das madeiras ali em cima, falta alinhar um pouquinho ainda, e vamos seguir mostrando aí o que vai acontecer. Outra coisa que eu resolvi mudar também foi que eu fiz um desnível aqui, um caimento, né, pra água escorrer mais fácil aí na varanda. Ficando assim, ó. Terminei metade aqui da parte da varanda, da cobertura. Agora já pode chover aí, que já vou ficar tranquilo.